Fala aí galera, beleza? John aqui, olha só. Overwatch, cara, Overwatch Ories. Eu tenho o jogo já tem aí uns anos e eu nunca fiz conteúdo dele. Porque o jogo pra mim ele mudou bastante e assim. Eu acho que todo mundo que pegou o Overwatch no comecinho não gosta mais de jogar ele hoje em dia, sabe? É pouca gente. Né? Eu até dei uma jogadinha aqui antes de a gente tá gravando esse vídeo aqui. Mas vamos lá, vamos colocar aqui pra jogar novamente. É que a gente tem alguns modos de jogo, né? E aqui, ó, se eu clicar aqui em jogo rápido, mano, tem esse bagulho aqui que é um bagulho mais sem noção que eu já vi, velho. Você é obrigado a escolher uma classe, tá ligado? Você é obrigado a escolher uma classe pra você jogar, coisa que não tinha no começo. Era só você clicar e esperar uma partida, rapidinho encontrava a partida. Agora não, ó. Pra você jogar de DPS, né? Que é o de dano. Se você clicar aqui pra esperar, você vai esperar 8 minutos pra achar uma partida, mais ou menos, mano. Imagina ficar 8 minutos aqui só esperando achar uma partida, mano. Isso é sem noção demais, cara. Aí aqui tanque, 3 minutos e suporte, 7 minutos. Muito sem noção, mano, isso aqui. No mínimo, pelo menos, eles deixaram aqui a gente jogar alguma coisa enquanto espera, né? É o mínimo que eles podiam fazer, né? A gente pode ir jogando alguma coisa aqui, ó, enquanto tá esperando, ó. Aqui, ó, confronto. E aí eu fui falar sobre isso aqui, galera do Overwatch achou, falou que tá normal, que não mudou nada. Bem-vindos à Rial. Eu quase fiquei louco lá. Pelo menos dá pra gente esperar aqui, né? O mínimo. Mas é muita sacanagem, velho. Além de uma coisa que eu não falei pra vocês, mano, eu fui entrar aqui, mano. Na hora que eu fui entrar aqui pra jogar, eu fiquei puto demais, mano. Quase que eu não gravei, galera. Fui entrar aqui, aí eu tive que criar uma conta pra mim jogar o jogo, cara. Eu tive que criar uma conta. Tipo, fora do jogo, sabe? Tive que ir lá no navegador, criar uma conta pra jogar. Mano. Todo jogo que tem isso, mano, quando eu vejo que tem que sair do jogo pra ir fazer uma conta, mano, eu desanimo na hora de jogar, velho. Desanimo na hora, desanimo total, velho. É muito nada a ver isso, velho. Entrando no templo, prepare-se para atacar. Eu vou jogar com quem, hein? Eu acho que eu vou jogar de Tracer mesmo. Tava ali com ela. Vou jogar de Reaper. Eu sou bom. Eu jogava bem com o Reaper, velho. Matava até as horas com o Reaper. Ah, mano, pra você jogar Overwatch hoje em dia, mano, tem que ter paciência, viu, cara? Tem que ter paciência. Até porque também nem é muita gente que joga mais, né, velho? Eu acho que se eles realmente lançassem um Overwatch 2, cara, né? Igual era no começo do 1, né? Com as coisas que tinha no começo do 1, sem essas paradas tudo, eu acho. Tenho certeza quase que absoluta que o Overwatch ia ser um bagulho mais cabuloso que tem, mano. Porque o Overwatch é muito bom, velho. Mas coisinhas bobas fazem o jogo ficar meio chato, sabe? Coisas bobas. Ah, tá. Vamos capturar o objetivo. Ô, mano, eu tô aqui até pensando. Peraí, o que que eu vou fazer mesmo? O que que eu vou fazer mesmo? Até esqueci, cara. Ai, pega, pega, pega. Ai, não deu tempo de pegar a vida, mano. É, mas pelo menos eu matei a cura deles, mano. Já adiantou um bocado. Melhor do que nada. Ó, tô sendo ressuscitado aqui, olha que delícia. Olha que maravilha. Isso. Mata, mata, mata. Aí, boa. Boa, time, boa. Boa, a cura do nosso time aqui lançou a braba, velho. Opa, mata o Winston aqui, ó. Mata o Winston. Mata, mata. Isso, alta cura ali. Mata. Ah, não é cura não, não é cura não, não é cura não. Corre. E a barreira dela acabou, velho. Vamos lá matar.
Vamos matar geral. Eita porra. Boa, boa. Boa, time, boa. Mata, mata. Aê, nice, garoto. Tamo lançando a braba nesses malucos aqui. Nice. Ah, não! McCree safado. Mata o McCree, mata o McCree. Vamos usar a ult. Isso. Isso, cadê? Ah, ó, mano, ó. Eu joguei uma partidinha, mas eu não joguei ela inteira, não. Então, assim, eu acho que essa aqui é a minha... Pode-se dizer que essa aqui é a minha primeira, né, mano? Tem uma cópia que eu não jogo isso aqui. Ih, o maluco aqui não vai morrer. Ai, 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 aqui atrás de mim, mata. Safado. Morreu, otário. Ai, ai, mano, na hora que eu ia apertar aqui pra não tomar tiro, não deu tempo. Eu morri, na hora que eu escutei a ult dele ali. Eu escutei a ult dele, mas não deu tempo. Com quem que eu gostava de jogar aqui nessa fase, mano? Ah, mano, nessa fase aqui, pra capturar o objetivo B, eu gostava de jogar com... Pra que robô, esqueci o nome dele agora, mano. Ele é bom pra capturar o objetivo B, mano. Você fica ali no... Ainda mais que tem cura no nosso time, mano. Vamos lá. Ai, merda. Aí eu fui pra Nova Jersey. Ih, pior que nem dá pra me ver o bagulho de tempo aqui, mano. A minha barra de transmissão tá no bagulho do tempo, mano. Não dá pra me ver o tempo. A barra de transmissão devia ser meio transparente, mano, do Xbox, mas tudo bem. Se a gente não for capturar o objetivo agora, na próxima aqui agora, eu vou trocar de personagem. Eu vou pegar o robôzinho lá, ó. E aí vocês vão ver, eu vou capturar o objetivo. Boa. Bora, time, bora. Ah, não. Não vi que o cara tava ali atrás, pô. Oh my god, you suck! Vou pegar, ó. Deixa eu trocar aqui. Cadê? Como é que é o nome dele, velho? Como é que é o nome? Ah lá, é Bastion. Tinha até esquecido o nome do bicho. Então, vamos capturar esse objetivo agora. Só observem. Só observem, galerinha do bem. Só observem. Eita, que é isso ali? Vamos capturar o objetivo. Vamos capturar esse objetivo, vai ser agora. Ou será que não? Ah, não, cadê o maluco que tava vindo aqui atrás de me curar, mano? Tinha um maluco aqui vindo me curar e saiu fora na hora que chegou os malucos, tio, sacanagem. Tem uns personagens novos da hora aqui, velho. Quer dizer, na verdade, desde que eu vi a última vez, acho que só apareceu um personagem novo. Depois eu vou conferir direito, que foi aquela... Foi aquela mulherzinha louca. Pô, um maluco aqui em cima aqui, ó. Morre. Ah, é, mano. Esqueci que esse maluco aqui pode se curar, mano. Tô viajando. Esqueci disso. Morre! Galera, vamos acabar com esses malditos. Visor tático ativado. Faltam 60 segundos, vamos matar geral.
Aí, ó, o maluco tá me dando uma ajudinha aqui, ó. Vamos. Aí, bora, bora. Aí. Eu só não vou usar minha ult agora porque tá todo mundo ali, velho. Senão eu. Ai, eu usei minha ult sem querer, velho. Que merda. Merda, eu usei minha ult sem querer, mano. Nossa, que merda, velho. Eu ia usar minha ult agora não, pô. Eu sabia que ia dar merda, por isso que eu falei que não ia usar. Ah, e se eu conseguir dar a volta ali, eu acho que a gente consegue ainda. Ah, 10 segundos, mano. Que droga, mano. Se eu tivesse conseguido dar a volta lá aquela hora, né? Se os caras tivessem me ajudado, o maluco da cura. Eu tinha entrado no cantinho lá com o baixo, fi, já era. Você entra no cantinho com o baixo ali, fi, já era, fi. Tem nem como, mano. Toda vez que eu jogava, eu pegava o baixo nessa fase aqui, mano. Era eu que ia primeiro pro objetivo, fi. E ficava lá, depois a galera vinha. Não tinha nem como. Você é louco, cachoeiro. Enfim, galera, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Obrigado por assistir até aqui. Valeu e tchau, tchau, galera.